Abraço família, MC Negão BDP, a Desmandrake 7 pra vocês que estavam no aguarde. Desse jeitão, terminada, vai segurando. É que o pai é pedreiro e a mãe é doméstica. Onde será que o menor arrumou a moto dessa? É que o pai é pedreiro e a mãe é doméstica. Onde será que o menor arrumou a moto dessa? De um dia pra cá, tá vindo várias vagabundas jogando a buceta só pra dar um pião de garupa. A ponte da chave, rodovia, presidente Dutra, Raposo Tavares, tem pra escolher, depois nós gruda, Transalpe do Cate, também tá tendo Hayabusa, 7 dias de baile, eu vou catocar da Medusa, sem cap, sem caca, tocando a Super Tenere, do trecho de hoje que os Drake acabou de trazer, no Jardim Brasil, Marcos Pereira, Feliz a Maria, é só corte pipoco, até o motor pegar fogo. E na João Ramalho, é foguete pra todos lados. O braço tatuado, chamando a atenção do bailão. KF-800, famoso motor de avião. Parceira esperante, de MT-09. Ela cola com nós, porque sabe que nós é o toque. Lá já tira dentes, nós tá de target GS, maldade na mente, pela lente da Juliette, elas furam o banco, o tamanho do brinquedão, não sabe se é empresário, dá um trampo ou é ladrão, tá ligado daquele jeitão, é que o pai é pedreiro, e a mãe é doméstica, onde será que o menor arrumou a moto dessa, é que o pai é pedreiro, e a mãe é doméstica. Onde será que o menor arrumou a moto dessa? Aonde será? Tamo juntão, cara, original desse jeito.